Ou podes ir embora, mas se não queres registar, estás à vontade. Olha lá o quê? Quem é? Queres que eu fale? Podes ir embora, meu. Se não queres registrar, estás à vontade. Olha lá o quê? Queres que eu fale? Podes ir embora, meu. Se não queres registrar, estás à vontade. Fale, podes ir embora, meu. Se não queres registrar, estás à vontade. Olha lá o quê? Olha lá o quê?